Olá, gente. Hoje nós vamos falar do tecido conjuntivo. O que vem a ser tecido conjuntivo? O tecido conjuntivo é aquele que vai estar basicamente difundido por todo o nosso corpo. Na realidade, a palavra conjuntivo ela é muito genérica, porque ela representa uma característica que é comum a vários tipos de tecidos encontrados no nosso corpo. O tecido conjuntivo ele é subdividido, porque por mais especialização que cada tecido tenha, eles apresentam características comuns. Por isso, estão dentro do grande grupo denominado de conjuntivo. A característica fundamental do tecido conjuntivo é apresentar substância entre as suas células, as chamadas substâncias intercelular. Essa substância intercelular, ela vai preencher os espaços entre as células de tal maneira que ela cria um aspecto funcional ao tecido. Porém, essa substância pode variar, e é justamente essa variação que confere ao grande grupo de conjuntivo as suas especializações. O tecido conjuntivo, ele é subdividido no chamado tecido conjuntivo propriamente dito, tecido conjuntivo batizado de adiposo, o tecido conjuntivo batizado de cartilaginoso, o tecido conjuntivo batizado de ósseo, e o tecido conjuntivo chamado de hematopoético, que você conhece com o nome de tecido sanguíneo. Hoje, nós vamos nos preocupar efetivamente com o propriamente dito, o adiposo, o cartilaginoso e o ósseo. Independente da especialização que cada um deles tem, todos nascem da mesma maneira, na evolução até o processo de diferenciação, onde então a gente olhava três tecidos embrionários: o ectoderma, o mesoderma, o endoderma. Para o tecido conjuntivo, essa sequência ela é única. Você vai ter início no zigoto, né? Após a fecundação, começa o processo de segmentação, originando aquele conjuntinho de células denominadas de mórula, e essa mórula então começa a se especializar, formando tecido embrionário, né, o folheto embrionário, denominado de mesoderma. O mesoderma, então, vai dar origem, entre outras coisas, ao grande grupo de tecido conjuntivo. Então, o tecido conjuntivo não é uma estrutura única. Ele vai ser subdividido dependendo de cada função exercida dele dentro do nosso corpo. E nós vamos começar falando do tecido conjuntivo propriamente dito. Por que ele tem esse nome de tecido conjuntivo propriamente dito? Porque, na realidade, ele é o único tecido que congrega todas as características específicas da palavra conjuntivo. O que é conjuntivo? O que é a conjunção? É a união. Ele, na realidade, vai reunir todos os tecidos. Ele vai ser o elo de ligação entre os mais especializados tecidos do nosso corpo a nível estrutural e a nível funcional também. Como qualquer outro conjuntivo, ele tem sempre duas partes: as suas células constituintes e a sua substância intercelular ou intersticial. Vamos começar a falar da substância intersticial ou intercelular. No caso do tecido conjuntivo propriamente dito, como todos os outros, a mais importante substância presente é a água. A água é um dos elementos fundamentais na constituição do tecido conjuntivo. Então, na substância intercelular, nós temos água, temos proteínas, temos carboidratos, temos lipídios e temos um conjunto de fibras. Fibras essas que apresentam características físico-químicas diferentes. Existem três fibras básicas, as chamadas elásticas, as chamadas colágenas e as chamadas reticulares. As fibras elásticas possuem uma proteína chamada de elastina. A elastina vai dar a característica elástica do tecido. É a que permite que nosso tecido mude de forma e volte à sua forma anterior. Então, ela dá ao tecido conjuntivo propriamente dito a característica de mobilidade. Quer ver um exemplo? Quando a gente pega a nossa pele, que a gente aperta na realidade, nós estamos apertando aqui e o tecido conjuntivo lá embaixo vai permitir que ela volte à posição original. Então, essa elasticidade que o tecido conjuntivo possui é dado por essa fibra. Porém,
a mais abundante fibra se chama colágeno. É uma fibra altamente resistente, capaz de ser tão dura quanto o osso. Depende da arrumação das suas moléculas. Quando eles se arrumam paralelas, as moléculas se tornam paralelas umas às outras, você tem feixes de fibra, essa fibra se torna muito rígida. Então ela é importante, por exemplo, na ligação do músculo ao osso, aquilo que você conhece com o nome de tendão. O tendão, na realidade, é fibra colágena. Mas a fibra colágena tem uma característica muito interessante. Se ela não estiver arrumada, se ela não estiver paralela, ela permite uma flexibilidade tão grande quanto a elástica. Já nas fibras reticulares, na realidade, ela é formada pelo colágeno. Só que são proteínas colágenas bem fininhas, formando uma rede. Daí o nome reticular. Na realidade, essa estrutura está muito ligada ao nosso sistema imunológico e ao nosso sistema produtor de células sanguíneas, lá o tecido hematopoético. Então é uma fibra que não está disseminada pelo nosso corpo de uma maneira assim muito generalizada, mas ela está em locais muito específicos, como por exemplo as áreas produtoras de sangue, a área da medula óssea vermelha. E óbvio, a gente encontra ela pelo corpo nas áreas do sistema reticular, que é o sistema ligado à parte imunológica. Então nós vimos três fibras: colágena, elástica e reticular. Só que a arrumação delas, associada às proteínas, vão caracterizar o tecido conjuntivo propriamente dito de duas formas, frouxo e o denso. O tecido conjuntivo frouxo é aquele que preenche o nosso corpo. Na realidade, ele vai estar espalhado por todo o nosso organismo, entre os órgãos, entre uma estrutura e outra, para preencher o espaço vazio. Então ele é amorfo. Ele não tem uma forma definida, ele vai se moldar dependendo da região onde ele se encontra. Há uma predominância de água, há uma predominância de proteínas, para que ele tenha uma certa densidade e com isso possa preencher o espaço. Já o denso pode se apresentar de duas formas, modelada ou não modelada. A não modelada também nós encontramos por todo o corpo, é a famosa derme. A derme é tecido conjuntivo propriamente dito, denso, não modelado. Por que que ele é não modelado? Porque ele não tem uma organização das fibras colágenas. Elas se arrumam para dar uma certa resistência, mas elas não têm aquele paralelismo que nós tínhamos comentado. Com isso, ele não tem uma forma prévia. Ele tem um aspecto de uma base, mas não um detalhe, uma forma assim pré-definida. Já o modelado, não. O nome está dizendo, ele ganhou um modelo. As fibras se colocam paralelas, dando a máxima resistência possível. É a formação do tendão. O tendão que liga a estrutura muscular ao osso são fibras colágenas, que ao se colocarem em paralelo, formam o chamado tecido conjuntivo propriamente dito, denso, modelado. Então repara que o tecido conjuntivo propriamente dito, ele está em todo o nosso corpo. Vamos falar agora das células dele. Cada célulazinha tem um papel fundamental em toda essa maquinária conjuntiva. A primeira célula é o fibroblasto. O fibroblasto, o nome está dizendo, ó, fibro. A finalidade dele é formar fibras, é dar a constituição do tecido. Ele é o responsável por montar as estruturas do tecido. Só que a gente tem que entender que toda estrutura celular, ela tem o seu momento de ápice metabólico, quer dizer, ela pode produzir, ou ela tem aquele momento de descanso dela. E a terminologia utilizada, ela é muito ligada a isso. Quando a gente fala no fibroblasto, a palavra blasto está dizendo para a gente que a célula está em plena atividade. É uma célula jovem com capacidade de produzir. Quando a gente fala em cito, o fibrócito, por exemplo, que é a mesma célula, só que agora ela está num sentido de descanso, ela reduz a atividade metabólica dela. Mas a gente tem que entender e lembrar sempre que uma célula é capaz de passar de uma área não metabólica para a metabólica e vice-versa. Quando o nosso tecido está montado, o fibroblasto passa a condição de fibrócito.
é uma célula mais fusiforme, que vai ficar imóvel, vai ficar no seu metabolismo basal, apenas para mantê-la viva. Mas numa necessidade de reposição, num processo de cicatrização, o fibrócito pode imediatamente voltar à condição de fibroblasto para sintetizar novo tecido e repor aquela perda. A nossa segunda célulazinha é o adipócito. O adipócito é uma célula globosa, gordinha, capaz de acumular gordura. Lembre-se que a gordura é a nossa reserva energética. Então o organismo guarda gordura justamente nessas células. Por isso, a gordura engorda, porque a célula expande e com isso expande todo o tecido da gente. Só que para nós, mamíferos, o adipócito tem uma grande função, além de guardar gordura. Ele se coloca abaixo da nossa derme, formando um tapete, um isolamento entre a nossa pele e a parte interna do nosso corpo. Essa camada de gordura, essa camada de adipócitos, ganha o nome de panículo adiposo. E ele vai isolar o organismo do meio ambiente, fazendo com que a gente não perca calor e também não ganhe excesso, porque nós somos animais de temperatura interna constante. Então ela não deve sofrer variações em relação ao meio ambiente. Então essa camada de gordura, já que a gordura é um excelente isolante, vai manter o nosso organismo isolado do meio ambiente. A nossa terceira célula é o mastócito. O mastócito, ele é produtor de duas grandes substâncias, a histamina e a heparina. A histamina tem a característica de aumentar a permeabilidade dos vasos sanguíneos. Ele torna o capilar mais permeável, permitindo a saída do plasma, inundando o tecido. Isso é importante para favorecer um processo chamado de diapedese, que é a saída das células de defesa de dentro da corrente sanguínea para o tecido conjuntivo. Só que quando as células saem, o plasma sai junto, provocando então a inundação do tecido, o que caracteriza o edema. O edema, então, é a inundação do tecido por plasma, principalmente pela ação da histamina. As pessoas alérgicas têm uma resposta à histamina muito grande, por isso a região que está com alergia, ela incha. Então a histamina, ela é importante, só que ela de vez em quando cria um probleminha para o nosso organismo ao se tornar exagerado nos processos alérgicos. A outra substância é a heparina. A heparina é o nosso anticoagulante natural. Ela faz com que o nosso sangue não coagule dentro dos nossos vasos sanguíneos. Ela mantém o processo de coagulação parado, até que seja necessário. Porém, para que a heparina deixe que o processo aconteça, nós temos outras substâncias que vão inibir a sua ação. Então, o mastócito produz duas substâncias que, para o funcionamento orgânico, são essenciais: a histamina e a heparina. Acontece que nós temos um quarto grupo celular que, na realidade, ele é o stand-by, o alicerce de todo esse funcionamento, que são chamadas células mesenquimais. A finalidade delas é originar qualquer uma outra célula, porque a célula mesenquimal, ela guarda a propriedade embrionária, a propriedade de se tornar diferenciada. Essa célula, ela é considerada tecnicamente como uma célula indiferenciada, ou seja, ela não tem uma forma definida. Dependendo da necessidade, ela vai se diferenciar no mastócito, por exemplo, no fibrócito, por exemplo. Então, ela guarda uma característica embrionária para ser usada pelo nosso tecido dentro de uma necessidade muito grande. A nossa próxima célula denomina-se macrófago. O macrófago, como o nome está dizendo, é uma grande célula comedora. Fago é comer, macro é grande. Na realidade, ela é uma grande célula de defesa. A finalidade dela é patrulhar o nosso organismo. Ela é a nossa primeira linha de combate celular. Qualquer invasão que o nosso tecido ocorra, tenha por um micro-organismo, uma bactéria, um vírus, um protozoário, qualquer coisa, o macrófago será a primeira linha de combate. Só que essa célula não nasce no TCPD, ela nasce na corrente sanguínea, numa outra chamada de
monócito. O monócito é uma célula sanguínea que migra para o TCPD e, a partir daí, ele sofre um processo de diferenciação, originando, então, o macrófago, que é uma grande célula, uma extremamente protetora, digamos assim, dos nossos tecidos. Falando em defesa, nós temos os leucócitos, de uma maneira geral. E são células sanguíneas. Ocorre que muitas delas migram para o TCPD. O monócito, por exemplo, migra para dar origem ao macrófago. O linfócito migra para dar origem às células que vão trabalhar exclusivamente com o nosso sistema imunológico. O linfócito, ele se diferencia em linfócito T e linfócito B. O linfócito T, de uma maneira geral, ele é especializado na identificação daquela substância ou daquele micro-organismo que nos está atacando. E o linfócito B vai se transformar numa célula chamada de plasmócito, que é a produtora dos anticorpos, que são proteínas de defesa. Uma outra célulazinha sanguínea, chamada de eosinófilo, tem a característica de trabalhar com reações alérgicas. Ela responde na proteção do nosso organismo em produtos que nós consideramos como alérgenos, ou também infecções parasitárias. Então, quando nós temos uma eosinofilia, quer dizer, o aumento da quantidade de eosinófilos, é porque algum parasita ou alguma reação alérgica está acontecendo com a gente. E a grande, talvez a maior célula em nível quantitativo do nosso corpo, são os neutrófilos. Os neutrófilos têm uma capacidade de fagocitose muito intensa. É o maior quantitativo sanguíneo e está presente no nosso tecido conjuntivo também, para auxiliar os macrófagos nesse combate. Então, nós temos grandes células de defesa que trabalham dentro do nosso TCPD. Acontece que o tecido conjuntivo, propriamente dito, ele está muito ligado a um processo que é o terror dos seres humanos, principalmente das mulheres, a celulite. Na realidade, a palavra celulite significa um processo inflamatório, né? A palavra que termina em ite está mostrando para a gente que é um mecanismo inflamatório. Só que as causas reais da celulite ainda são muito discutidas. Sabe-se que não é apenas um processo de gordura, acúmulo de gordura, e sim vários fatores que predispõem uma alteração na irregularidade das camadas conjuntivas. Então você tem problemas de ordem genética, alimentar, de trabalho, né? Então a postura da gente também. Então a celulite é um processo muito complexo e que hoje em dia já existem tratamentos que melhoram. Mas existem pessoas com uma predisposição genética tão intensa que até o tratamento se torna dificultoso. Vamos falar agora do tecido conjuntivo chamado de tecido adiposo. Na realidade, esse tecido adiposo, ele é a arrumação das células adiposas que nós encontramos no TCPD, né? Então, o tecido adiposo é quando as células adiposas se arrumam numa região abaixo da derme, que nós chamávamos de hipoderme. Hoje, modernamente, a gente se refere a essa região chamada de tecido celular subcutâneo. Na realidade, ele é o panículo adiposo, aquela camada de gordura que isola o meio interno do nosso organismo do meio externo. Então, ele é extremamente importante para os mamíferos, visto que os mamíferos são animais endotermos, temperatura interna é constante. Além disso, é a região onde nós guardamos gordura, a nossa reserva energética. Então, o tecido adiposo, ele se confunde muito com o tecido propriamente dito, né? O conjuntivo propriamente dito. O terceiro tecido é o chamado tecido cartilaginoso. Não confunda tecido cartilaginoso com cartilagem, porque a cartilagem já é a estrutura formada a partir do tecido cartilaginoso. Como ele é um tecido conjuntivo, ele tem a sua substância intercelular e as suas células. Na sua substância intercelular, nós temos a água, proteínas, colágeno e temos também um ácidozinho chamado de ácido hialurônico. O ácido hialurônico é a nossa cola. Na realidade, ele está presente em todos os nossos tecidos porque ele favorece a união entre as células. No caso do tecido cartilaginoso, ele vai permitir o agregamento das partículas
junto com as células do tecido, formando um tecido que tem uma flexibilidade muito grande. E duas fibras fazem parte desse constituinte, colágeno e a elástica. Então, aquelas fibras que nós já vimos no TCPD estarão presentes também no tecido cartilaginoso. As suas células são inicialmente denominadas de condroblastos. Os condroblastos são células de alta atividade metabólica que vão montar esta substância intercelular. Só que à medida que o tecido vai se formando, ele vai se tornando mais denso. E o tecido cartilaginoso, ele tem uma característica, ele não é vascularizado. Ele não tem vaso sanguíneo. Se ele não tem vaso sanguíneo, ele não recebe nutrientes nem oxigênio. Essas célulazinhas, então, os condroblastos, à medida que vão terminando a montagem da substância intercelular, que nós chamamos de matriz cartilaginosa, a densidade fica tão grande que o oxigênio não consegue penetrar. E aí as células vão reduzindo a atividade metabólica dela. Elas vão ficando menores, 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 até que a atividade metabólica simplesmente para. Não para de a célula estar morta, mas reduz a níveis mínimos, só para manter a célula viva. Nesta situação, ela deixa de se chamar condroblasto e passa a se chamar condrócito. Bem, mas o tecido tem que ser nutrido. Ele vai ganhar, então, um tecido conjuntivo por fora dela, o pericôndrio. O pericôndrio é um tecido conjuntivo que reveste o tecido cartilaginoso e por onde existem vasos sanguíneos, permitindo, então, a nutrição das células do tecido cartilaginoso. Mas o tecido cartilaginoso, após essa arrumação, vai dar origem às cartilagens. E nós reconhecemos três tipos de cartilagem: a hialina, a elástica e a fibrosa. A hialina é a mais abundante cartilagem do nosso corpo. Na realidade, ela forma o molde do esqueleto do feto. Durante o processo de desenvolvimento fetal, todo o esqueleto é moldado, na sua grande maioria, pela cartilagem hialina, para depois ser substituído por tecido ósseo. Ela está presente também em várias partes, nas extremidades do nosso osso, onde existem as articulações, justamente para permitir que os nossos ossos se movimentem. Ela, por exemplo, forma a cartilagem do tubarão, aquela famosa que o pessoal vende na farmácia. Pois é, o tubarão é um peixe condrict e ele tem toda a sua estrutura formada por cartilagem hialina. A elástica tem uma predominância daquela substância chamada de elastina. Ela é mais flexível, ela tem uma maior elasticidade. Ela forma o nosso pavilhão auditivo, né? A área externa da nossa orelha. E a fibrosa, o nome está dizendo, é a mais resistente. Predomínio de colágeno. Ela está presente nas regiões onde há necessidade de amortecer o impacto. Os meniscos, por exemplo. Os chamados discos intervertebrais, aqueles que ficam entre as vértebras da nossa coluna vertebral. A finalidade é amortecer o impacto provocado pelo sistema ósseo. Então, o nosso esqueleto sempre vai ter amortecedores nas áreas de maior impacto, nos joelhos, por exemplo, e na nossa coluna vertebral. Então, a cartilagem, ela é importante na estrutura como um todo. E ela, na realidade, vai ser o primórdio do esqueleto, que será formado pelo osso. E isso leva a gente a falar do tecido ósseo, que também não é osso. O tecido ósseo dá origem ao osso, porque o osso não é um tecido, ele é um órgão. Mas isso a gente fala depois. O tecido ósseo não foge àquele padrão, substância intercelular e célula. Substância intercelular do tecido ósseo: água, sempre presente, fosfato, cálcio e colágeno. São os elementos principais da constituição do tecido ósseo. As células responsáveis por essa montagem se chamam osteoblastos. Os osteoblastos, então, são células de grande expansão citoplasmática que vão começar a formar o tecido, incorporar cálcio, incorporar fósforo, produzir colágeno,
ou seja, vão montar a matriz óssea, que é a substância intercelular. Mas à medida que a matriz vai ficando pronta, as células vão reduzindo a sua atividade metabólica. Mas ao contrário do tecido cartilaginoso, o tecido ósseo é altamente vascularizado, porque essas expansões citoplasmáticas, à medida que elas vão reduzindo, elas formam canais. E esses canais vão permitir a difusão de plasma, vão permitir a difusão de oxigênio e nutrientes. Com isso, a atividade celular do osso se mantém muito ativa. Bem, só que o osteoblasto, ao reduzir a atividade metabólica, se torna um osteócito, que vai ficar, então, quietinho. É uma célula mais, aspecto mais redondinho, que se mantém quieto até que haja necessidade de uma nova ativação, no caso, por exemplo, de uma fratura. Mas acontece o seguinte, vai surgir aí um terceiro elemento, aquele elemento que vai fazer a transição entre o molde cartilaginoso e o osso propriamente dito. Mas antes da gente falar nesse elemento, eu comentei que tecido ósseo não era osso. Porque à medida que o tecido ósseo vai se formando, ele vai criando uma forma para dar origem ao osso. Esse processo se chama ossificação. Bem, a terceira célulazinha envolvida nessa confusão de tecido ósseo se chama osteoclasto. A finalidade dela é retirar o molde e permitir que o osteoblasto monte o tecido ósseo. Esse processo, a ossificação, na realidade é a troca. Tira-se o molde e coloca-se o tecido ósseo. Existem dois tipos de ossificação, a chamada endocondral e a chamada membranosa. A endocondral é quando o molde é de cartilagem. Então você tem um molde cartilaginoso, inicia-se pontos de ossificação dentro desse molde, onde os osteoclastos vão comendo, vão tirando o molde, enquanto os osteoblastos vão montando o tecido ósseo. A membranosa é quando o molde não é de cartilagem, ele é de colágeno. Então existem, por exemplo, os ossos chatos que formam o nosso crânio, a formação básica é de colágeno. Mas o processo é semelhante, os osteoclastos vão tirando o molde, enquanto os osteoblastos vão montando o tecido ósseo. Independente dela ser endocondral ou membranosa, todas as duas são processos de ossificação, onde o nosso molde fetal vai dar origem ao osso. O osso, ele deixa de ser um tecido. O osso, na realidade, passa a ser um órgão. Por quê? Porque dentro dele vão existir várias funções. A função adiposa, a função cartilaginosa, a função sanguínea. Então, ele ganha uma importância fundamental para o nosso organismo. Vamos agora às nossas dicas de chudo. Bem, hoje nós falamos do tecido conjuntivo. Então, estude o tecido conjuntivo, as características gerais. Passe, então, a olhar cada detalhe, o propriamente dito, suas células, sua substância, o cartilaginoso, o ósseo, o adiposo. Veja as células que têm uma ligação entre cada um desses tecidos. Lembre-se, o conjuntivo forma um grande grupo. Então, nós até temos que estudá-lo de maneira isolada, mas é importante que você entenda o grande conjunto. Um grande abraço.